Fala galera, bem-vindos ao canal que é uma verdadeira Kizumba! E hoje a gente vai conhecer Green Hell, um jogo indie de sobrevivência que se passa na Amazônia, disponível em português e em várias outras línguas. Vamos escolher a dificuldade aqui, vamos de normal. Lembrando que eu vou cortar os loads se forem muito longos. Bora lá! Dia 1, escalando as pedras. Okay. I'm here. Hey! I made it! Is everything all right? Yeah! You can come up! You do know you have the walkie-talkie, right? Ele chamou a mulher pra vir. A mulher falou que ele tem um walkie-talkie. Então é só apertar T pra falar no walkie-talkie com a mulher. Tem legenda em português aqui embaixo, para quem não viu ainda. Os gráficos do jogo tá muito bom, tá mandando apertar o TikTok, mas eu vou esperar. Vamos ver aqui os gráficos do jogo. Muito bonito, ó. O jogo se passa na Amazônia. Então vão ter bichos característicos da Amazônia. Ó, araras, papagaios, não tem urso, não tem elefante, essas coisas. O que mais que eu ia dizer? Esse jogo é um jogo indie desenvolvido na Polônia. A Steam estava ou está com descontos em jogos da Polônia. 100 anos de 100 anos de independência da Polônia. Eles estão comemorando dessa forma na Steam. E na GOG também parece que está com a mesma promoção de jogos da Polônia em promoção. Vou apertar o T para falar com ela agora. Você pode You vir, can vai come chamar up. ela. Just go ahead. I need to find something in my backpack. Mandou ir na frente para achar, é que ela quer achar algumas coisas na mochila. Aposto que quer dormir. O que exatamente? Vou I botar bet you aqui, want to aposto nap que quer some more. dormir. I know you all too well. Maldición. Can't hide anything from you. Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon. I know. É, realmente ela queria dormir. O jogo ensinando a se mover aqui, WSD. Queria dar uma cochilada, né? Oh, have you tied down the boat? Amarrou o barco, sim. Jake, I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here. Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still. Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Jabaquaca village. And what if they will not speak to us? Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins. Por ali não tem saída. Estão conversando aqui que ela tem que ir para a aldeia indígena lá. Cheio de plantas aqui, o jogo está bem bonito. Ali tem um negócio, ali ó, a barraca ali. Pra descer aqui. Deu pra descer, beleza. O negócio aqui é provavelmente é pra coletar água da chuva. Tá piscando aqui pra apertar o walkie-talkie de novo. Um rato. Certo, achei a barraca. Okay, I found the tent. Is everything all right? Spacious interior, luxurious cots, not all that fancy. Oh, and there's a dirt floor. As long as it doesn't leak, I am fine with it. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need. Perfeito.
Perfecto. Dia 2. Well, that's everything. We're officially settled in. You know what that means, don't you? I remember the agreement, but maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Cariño, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner. Romantic canned beans. Use your imagination. Use your imagination. A mulher tá deitada lá dentro. Hun, get the campfire started, please. Pediu pra acender a fogueira. Get the campfire started, please. O shift corre. Madeira. Encontrei uma ferramenta para derrubar árvores. O objetivo aparece aqui no canto superior direito. E temos um facão. Esse aqui deve servir, né? Outro facão. Coletar madeira do chão. Aí não precisa derrubar árvores. Apesar que tem pouca madeira no chão, né? Mais um facão aqui. Três facões que eu tenho. É, vamos ter que cortar as plantinhas. Cortou. Dá um galho. Aqui, fazer a fogueira aqui, ó. Como é que solta? Aperta o Q para soltar. Outro galho grande. Bota aqui. Vou cortar mais uma. Chegar pro lado para não cair na minha cabeça, né? Mas acho que não dá dano, não. Eu já tenho madeira suficiente para fazer uma fogueira, né? Vou fazer uma fogueira aqui. Como é que faz? Sabe? Tenho três facões. Não tem nada aqui. Tem um plantinha, fogueira. Tá. Temos o caderno. E é o caderno. Caderno, fogueira pequena. Seis galhos pequenos. Oito galhos. Galhos. Vamos ver se dá pra botar aqui. Deu, beleza. Honey, I can't seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything? Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet. But it feels that way. Como é que eu boto a... Seccionar, coletar, destruir, coletar. Ah, botei ali, ó. Aqui tem que ser galho pequeno. Galho pequeno, galho... Galho longo. Se der uma porrada, vai virar galho pequeno, né? Eu acho. Não vi galho pequeno nada. Sabe? Pô, só tem galho.
Mas virou galho pequeno sim, ó. Vou botar galho pequeno, galho pequeno. Difícil fazer, agora é galho. Ah, pega lá com E. Bota aqui, ó. Pega lá com E e bota ali com E. Faltam dois só. Galho. Galho. Boa, tá pronto. Apertar o T. Looks like everything's ready. Pode trazer isqueiro. Yeah. Can you bring me a lighter? Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment? Don't tell me. Tá faltando isqueiro, cara. Yeah, we have no fire. Not a single lighter, nor box of matches. Alimentado por energia solar. Did you check everywhere? You need to do it the old-fashioned way. Well, not the best start of the expedition. Fazer fogo do modo antigo. Um galho. Eu provavelmente é com madeira, né? Mas como é que faz, não sei. Vamos ver aqui. Clica com direito, confeccionar. Tá. Galho pequeno. Galho grande. Não. Pera aí, no livro deve ter. Não. Galho. Galho e galho pequeno. É assim mesmo, pô. E não funcionou. Galho e galho pequeno. Mochila. Confeccionar. Galho pequeno. Não, pô. Ah, tem que clicar aqui em cima, ó. Confeccionar. Bora. I need to find something dry. Agora tá aqui. Vou fazer o que agora? Usar. Opa. Vou pegar algo seco. Encontrei algo seco, ninho de passarinho, fibra. Encontrar essas coisas, senão não vai funcionar. Até xingou, rapaz. Bora procurar aqui um negócio. Ah, galho. Galho, galho. Ah, achei logo de cara aqui, ó. Tem um ninho ali, rapidinho. Não tem umas folhinhas pra pegar, não? Dei sorte, hein? Esse galho aqui. Galho. Achei esse ninho. E agora? Cabe. Tem umas folhas aqui, ó. Ah, dá pra botar as folhas ali também, ó. Ah, mas cadê o ninho? As folhas. Ah, o ninho tá aqui, ó. Ninho. Não. Será que eu tenho que botar o ninho antes ou o ninho depois? Acho que é depois. Usar. Agora eu boto o ninho aqui, ó. Caraca, maneiro o jogo, hein? Não é fácil fazer as coisas não, hein? Agora eu tenho que botar fogo ali, ó. Não. Oh, Mia. Beleza. The fire is burning. Coming. Give me a minute. How do you do it? What? You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there.
Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something. Make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness. Eita, sente mais segura na floresta, cheia de animais e perigos do que em casa. Caso ela se sentiu inútil, tem razão. Yeah, you're right. I'm optimistic. If we're gonna find answers, hell, it'll be here. This time we need to pay attention to the slightest details. Last time I must have missed something. Last time, you were only making general observations. This time, we have a specific goal. Nonetheless, I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Então essa não é a primeira vez que eles estão aqui. E ela tem que ir sozinha pra aldeia indígena lá. Eles não gostam muito de mim. Ninguém gosta de mim. Basculha a barraca. Ventilador que fica sempre ligado. Aqui temos uma anotação. Para ler em português, aperto R. Estou na aldeia. Me chame pelo rádio quando acordar. PS. E um presentinho para você, com amor, Mia. Hello, Mia? Hello, Mia? Hey, sleepyhead. Finally up? Where are you? Onde você está? I should reach the village shortly. Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings. I know. I read your book. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. Achou que esqueci do seu aniversário? Não esqueci. Hoje é meu aniversário. Tá uma chuvinha. Pegar o presente. Eu já tinha visto antes. Na hora que eu peguei o bilhete. Ó, relógio do Ben 10, garoto. Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days. But stress can wear you out. Tell me about it. Carta F. Pra ver o relógio. Ó, tem um negócio aqui de saúde, fome, sede. Não sei o que que é o resto. Deve ser sanidade, alguma coisa assim. Ora. Sexta-feira de 16 de dezembro, 14 horas. Tem uma bússola. Realmente funciona, ó. O norte, boa, encontre algo nutritivo, encontre e coma algo nutritivo. Eu vi essas barrinhas aqui, eu acho que é para comer essas barrinhas aqui mesmo. Ele só pega, né? Vai ter que ir na mochila para comer. Fica com direito, comer. Comer. Comer duas já deu. Descansado e bem alimentado. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. I'll try to take good care of it.
Have you found them yet? See. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Just be careful, please. Tome cuidado. I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often. You're right. They're suspicious of technology. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry. All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimens around here. Beleza. Ela tá na aldeia e eu não posso falar muito com ela pelo rádio porque os índios lá, os nativos, têm... ficam desconfiados da tecnologia. Então não posso entrar muito em contato com ela mais pelo Altax. Vamos ver aqui as plantas. Vamos ler. Extrato superior, extrato médio, extrato inferior. Extrato arbustivo. Mas não era aquele quadro que eu tinha ali, era esse aqui. R. Mamíferos de floresta tropical. Inofensivos. Por trás de todo perigo, há tanta beleza nesta selva. Vários mamíferos pequenos são fortes, são fonte de alimento para os índios locais. Ricos em proteínas e gorduras, eles são um ótimo complemento de frutas e verduras. Então os nativos se alimentam desses bichos. E eu, se tiver com fome, posso também, né? Jaguar. Jaguar, na verdade, é onça pintada. O maior felino das Américas. Sua mandíbula é mais forte que a do leão, sendo capaz de esmagar o crânio de suas presas. Caça tanto na selva quanto na água. Não há lugar seguro. Um caçador tribal cruzou com uma onça pintada esta noite. Ele tem sorte de estar vivo. Eita, rapaz, isso aqui é o maior perigo que tem. Guerreiros pintados como esqueleto. Misteriosos guerreiros pintados aparecem onde? Apareceram ontem na margem do rio enquanto passávamos. Quem são eles? Nossos amigos? Os Babarucas. Babarucas. Parece que tem medo deles. Ah, então eles não são da tribo indígena. Eles são outra. Esses aqui que são da tribo, ó. Yabarucas. Vivendo nas profundezas da Amazônia, os Yabarucas são uma das 80 tribos perdidas. O temer o cruel mundo moderno, eles preferem se manter isolados. Será que vão nos receber? Eles são a chave, a única pista que temos, porque estamos aqui. Isso aqui, ó. A tribo perdida. Esta terra deles. Faz 3 anos que eu vi pela última vez. Eles costumam reagir ao desconhecido com medo. É loucura. Mas precisamos muito de ajuda. Da ajuda deles. Todos nós. Todos os nossos planos dependem disso. Então eles estão em busca do povo aqui indígena para ajudar eles a fazer alguma coisa que a gente não sabe. Bora lá.
Já vi os quadros de aviso, tem que ver mais o que, cara. Ah, tem que ver mais esse aqui. Bora lá, folha. Folha de tabaco são boas para curar mordidas com veneno. Com veneno. Mas o que mais elas podem curar? Eu vi essas plantas na parte norte do acampamento. Encontrei várias delas após escalar uma rocha. É um ótimo lugar para começar. É alguém que escreveu isso aqui, que teve aqui antes, que escreveu isso aqui. Vou seguir para o norte, para onde ele mandou buscar as plantinhas lá. Tem que botar aqui norte, a bússola. O scroll do mouse que você muda aqui, o F você aciona o relógio, né? F você aciona o relógio do Ben 10 e bota aqui norte, vai lá no vermelhão. Dá umas conferidas às vezes para ver se tá indo no lugar certo. Será que eu vou pegar um facão, né, filho? No meio da floresta assim, sem facão, sem nada? Tem uma corda aqui, ó. É aqui norte. É, pra cá mesmo. Norte. Só subir essa corda aqui e pegar as plantas lá. Deve estar lá em cima. Bora. Damn it! Ah, fala sério. Fuck me. Pô, lá no topo já você cai, filho. Mia. Ih, a corda se arrebentou, socorro. A line snapped and I fell down a good 30 feet. Just Mia, are you okay? I'm not sure. Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself. Observe seu corpo. E agora? Desce essa lupa aqui, né? Pro botão direito do mouse, gira o braço, olha todas as partes do braço. Agora clicar aqui e ver o... Caraca, mano! Que isso, me ralei todo. Perna. Perna não tem nenhuma pereba. Ele não tá de calça, né? Primeiro bundinha, quer tirar uma ondazinha. E agora? Apertei o quê pra sair dali? It's alright. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about. Não dá pra subir aqui mais, né? A corda ficou aqui, ó. Every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. Do you remember how to do it? Yes, I do. Molinaria. Long, smooth, acute leaf, surrounded by yellow flowers. Okay, I'll go look for it. You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound. E aqui outro ninho aqui. Ninho é bom, vou pegar. Boa. Ela falou que qualquer ferimento aqui na floresta é perigoso. Eu tenho que procurar, acho que uma planta. Não. Uma planta, sei lá, pra fazer curativo, né? RTM para abrir. Atadura de folhas. Isso aqui que eu tenho que fazer, ó. Atadura de folhas. Cria uma atadura. Não. Evitar infecções. E a matadura. Espera aí. Folha de... Malineira. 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 Molineira. Malineira. Ok.
Aqui é o quê? Devia aparecer antes de eu quebrar ela, né? Folha de palmeira. Fruto desconhecido. Não deve ser isso também. Essa aqui nem nome tem. Essa aqui parece uma palmeira. Galho pequeno. Tem essa amarelinha aqui, ó. É isso aqui mesmo que eu tinha que pegar. Folha de sei lá o que, molineira. E agora, como é que faz? Tá aqui. Tá com direito confeccionar. Com direito confeccionar. Tá. Confeccionar. Uma só já tá bom, mas vou fazer logo outra. Confeccionar, confeccionar. Tá. Agora... como eu boto aquilo aqui? Ah, garota. Aperta o tab e arrasta. Ué? Tá no chão. Agora botou. Vou ter que pegar do chão de volta. Ó, meu braço como é que ficou. Pegar de volta. Aí. Agora eu tenho que avisar a mulher lá que eu tô curado. Here I am. All wrapped up nicely. Tô aqui todo enfaixadinho. Does it hurt? Pegar mais aqui, ó. Fruto desconhecido. Fala com ela de novo. Tá doendo? Não muito. Not much. Good. Hopefully it will heal fast. So, how are you doing? I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that, and I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side. Why are they opposed? I think they were divided even before I joined them. The Chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Sounds dangerous, Mia. Be careful. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. Os índios lá se dividiram em dois. 32 dias. Jake, I need you here. Jake. Ele deu merda. Please answer me. Mia? What happened? Mia? Mia, speak to me. Mia. Deu merda, rapaz. E agora? E agora eu fico por aqui, galera. Esse foi o modo história que não está completo ainda. É um jogo em acesso antecipado. Muito legal. Estou gostando muito. Green Hell, o nome do jogo. Está disponível lá na Steam. E quem gostou, dá aquele like. Compartilha. Valeu, falou, fui.
Fuck!